Fala aí, mano. Depois de um tempo aí, trouxe aí de novo, mano, atualização. Porque, tá ligado? Vídeo de atualização tem que ser a cada atualização, né? Então, não é isso aí que eu vim dizer a você, não. Vim dizer que a Unreal 24 tá muito roubada, meu parceiro. Eu dei muito capa com ela aí, mas não foi só ela. Porque tem que ter outras armas também, né? Se vocês acharem ruim. Sim, mas é isso aí, galera. Eu trouxe aí um vídeo depois de muito tempo. Então, queria que você deixasse o like, mano. Se inscrever e compartilhar. Então, é isso aí, galera. Valeu, valeu. Fui!